A Assembleia tem feito várias campanhas, vários movimentos de conscientização, principalmente contra a violência da mulher. Tem chamado a sociedade civil para o debate, as entidades governamentais para a conscientização e a valorização da mulher, que é o papel que cabe à Assembleia. O presidente, ex-presidente Adriano Galdino fez isso e bem feito, e o atual presidente Gervásio está dando continuidade. A Assembleia tem tido um trabalho profícuo, um trabalho perene, permanente, políticas públicas. Temos que preparar o futuro para que essas crianças de hoje não adquiram tudo aquilo que veem nas suas casas. Mães desempregadas, mães embriagadas, mães drogadas, mães induzidas. São mulheres induzidas a entrar no crime ou morrem para satisfazer o submundo. Então, tudo isso está dentro de um contingente do nosso país. A mulher tem que ser mais consciente, mais própria e valorizada muito mais. E os homens, que a lei possa, acima de tudo, cada dia mais, ser mais severa e mais dura para aqueles que tentam ceifar e tirar os direitos e a vida delas.